a beautiful day. O dia estava maravilhoso. I was walking next to the river. E eu estava andando e andando e... And then I saw something in the water. Então, eu vi algo na água. And it was an alligator. E era um grande, muito grande. Um crocodilo. The alligator was getting closer. E ele então foi se aproximando e se aproximando. E eu não pude ver. E eu fui nadando e ele foi nadando atrás de mim. E eu pensei. And I thought, oh my God. E eu pensei, oh meu Deus. This is where I'm going to die. Eu acho que eu vou morrer. But then, I saw a log. Mas então eu vi um tronco. And I thought that was the only thing I could grab onto. E eu achei que aquilo fosse a única coisa que tinha para me segurar naquele momento. I grabbed it. E eu agarrei com todas as minhas forças. But I looked back and there was the alligator. Então eu olhei para trás e então, oh meu Deus, era o crocodilo de novo. And then, what I didn't even think, I didn't see anything that... Eu não vi nada naquela hora e eu pensei, oh meu Deus, eu acho que o jacaré vai me pegar. And then, in just one second, então, he bit my leg. Em apenas um segundo, aquelas bocas enormes, com dentes enormes, morderam a minha perna. And then, I felt this huge pain. Então, eu senti uma dor na minha perna. I couldn't bear it. It was too strong. Foi muito forte. Eu não pude aguentar. And then the only thing I saw was the light. A única coisa que eu vi foi a luz no fim do túnel. A luz e eu consegui me salvar. E por isso que hoje conto a história pra vocês.